No entender do orador Carlos Costa, existe uma capacidade a menos das políticas públicas e das economias locais para conseguirem acomodar o turismo. Esclarece que é necessário juntar os centros de conhecimento. E aquilo que as pessoas estão a queixar, e ainda bem que se queixam, é de algo que tem a ver com a afluência. Isto é a incapacidade das economias locais responderem e ofertarem os seus produtos. Ora, aqui é que começa a nova política pública do turismo. A nova política pública do turismo não é fazermos planos, projetos, estratégias, sonhos, que depois não funcionam. Aquilo que é preciso é juntar os centros de conhecimento, aqueles que ensinam economia e gestão do turismo, é juntar os empresários e é juntar o setor público para que eles trabalhem e produzam jovens, mulheres, inovação para dentro do sistema económico. Se fizerem isso, o turismo nunca será certamente demais. Explica que a primeira fase do turismo era um período de resort onde havia capacidade para acomodar todos os turistas. Mas o que tem-se constatado ultimamente, mas não no caso de Cabo Verde, é de que os turistas estão a sair dos resorts e a manter-se nas cidades. Porque as low cost e o Airbnb está a esmagar as cadeias económicas e, portanto, nós antes tínhamos uma despesa total de 80% em resorts contra 20% na economia local e neste momento temos a situação inversa, isto é, gasta-se 80% fora dos resorts e 20% dentro da economia local. É neste sentido que diz que Cabo Verde deve apostar mais na formação de pessoas e colocá-las na economia. Os visitantes também partilharam da mesma opinião, onde realçaram que é necessário construir novas economias no país. De que quando se fala em turismo, não engloba só o básico, os hotéis, a afluência de turistas, mas também toda a economia à volta desta atividade. A maioria dos resorts que temos é internacional, são dos italianos ou dos alemães. Eu acho que se começarmos a dar oportunidade aos cabo-verdianos a mostrar o que valem no turismo, podemos desenvolver mais. Foi avançado ainda no painel que o turismo tem que ser gerido não apenas numa perspectiva económica, mas também numa perspectiva espacial, isto é, aquilo que tem a ver com o acesso às outras ilhas e aquilo que tem a ver com a gestão geográfica física do fenómeno.